O que você tá fazendo aí? Salve, salve, VDC! Mais um vídeo se inicia. Depois dessa cena fofinha aí do Plim Plim. Mais um vídeo aqui se inicia. VDC, que é um canal onde nós filmamos a nossa vida, onde nós filmamos o nosso dia a dia. Então, se você é novo por aqui, já se inscreve para acompanhar essa vida, a nossa vida, com os nossos amigos, com os nossos parentes. É um canal da família brasileira. Então é isso, galera. Se inicia mais um vídeo aí, já clica no gostei agora, se você é do lado da alegria, certo? Caso você não saiba o que é o lado da alegria, você está precisando assistir mais vídeos aqui do VDC para você entender o que é o lado da alegria. Certo, galera? Ô, Plim Plim! Gagão! Sempre quando a gente fica aqui na cozinha, o Miguel, ele vem fuxicar aqui, que a gente tá fazendo. Aí ele fica ali na janela, só olhando pra gente. Vou tomar o meu lanche da tarde aqui, muito bacana. Tô aqui renderizando o vídeo que vocês já viram. Tá quase acabando. Comeu um pãozinho agora, lanche da tarde, muito bom. Compramos um queijo delicioso. Plim, plim! Vai varrer o quintal? Não, não bate no teu, não. O que você tá fazendo aí, mané? Tá varrendo o quintal? É? Então, como eu estava falando pra vocês, a gente comprou um queijo aqui muito bom. Indico para todos aí, ó. Esse queijo aqui, ó. É o queijo... Gente, não tô chegando nada. Esse queijo aqui, ó, queijo Ipanema Minas Padrão. É conhecido como queijo padrão, ó. Queijo Ipanema Minas Padrão. Esse queijo aqui é muito bom, aconselho. Muito bacana, muito bacana, muito gostoso. Você bota no pão, derrete, que é uma beleza. Ó. Estalando, ó. Estalando, ó. Bora comer, povo. Bora comer. O que, que você quer aqui, cara? O que, que você tá querendo aí? Não vai comer pão, não. Não, você vai engordar. Deixa só que eu engordo. Da próxima vez você nasce humano, tá? Tá bom, Kikolico. Partiu, galera. Vamos tomar um cafezinho da tarde. Essa semana toda, vocês estão vendo aí, teve vídeo ontem. Pera aí. Deixa eu me programar. Kiko, você derrubou a minha almofada, cara. Pera aí, teve vídeo segunda-feira, teve vídeo terça-feira, teve vídeo quarta-feira e hoje, quinta-feira, tá tendo vídeo de novo. Então, vamos tentar sexta-feira, sábado, domingo, vamos tentar vídeos todos os dias aí essa semana, completar uma semana inteira de vários vídeos. Os vídeos não vão ser muito grandões. Então, vocês sabem que eu sempre tento botar vídeo grande, vídeo curto, vídeo grande, vídeo curto. Então, essa semana aí, como passou os episódios do carnaval, todos os episódios foram grandes, então essa semana eu vou botar vídeos mais curtos, ok? Então... Então, essa semana eu vou tentar botar vídeos todos os dias, beleza? Os vídeos não vão ser com tantas peripécias, mas eu vou tentar pôr vídeos todos os dias aqui da nossa rotina, beleza? Certo, Kikolico? Você apoia, Kikolico? Você vai querer aparecer todos os dias dessa semana, Kiko? Então fala. Claro que vou. O que a senhora tá fazendo? Não posso te falar. Coisa de mulher. Caraca, tua. Olha aqui, filma aqui. Filma aqui. Farelo? De pão. Pega aí, dá paninho. Foi o ninho. Foi o ninho o que, Lô? Eu dei o farelinho pra ele raspar. Não foi o ninho, foi você que tava comendo gente, pão. Gente, eu tô querendo emagrecer, só que eu acabei de comer pão e... Agora eu vou comer sorvete. Como que emagrece assim? Segura aqui. Deixa eu mostrar a caneca que a Cecília me deu.
Aí, Cecília, comeu na sua canequinha. Assim que emagrece, ó. Ai, cara, que obeso. Galera, eu tô... viciado, né? Passando um perrengue. Eu tô com 98 quilos. Sério, muito sério. Caraca, vira o vento. Eu tô com 98 quilos, cara. Eu tô assustado com o meu peso. Preciso emagrecer. Só que como é que emagrece? Como é que emagrece? Comendo pão, tomando sorvete. Paola compra um sorvete napolitano, é flocos, creme e chocolate. Não é o napolitano tradicional que tem morango. Por isso que eu não compro sério, porque você é obeso, você quer comer tudo. Não, quase nunca como sorvete. Você reclama que eu deixo estragar sorvete? Agora eu tô comendo. Eita! Eita! Caiu a chuva, rapaziada! Ih, rapaz, caiu a chuva. Vênus! Vamos gravar com a Manu. Eu não queria a piada minha assim. Ela tava assim. Vai, continua? Então, eu tava fazendo a coreografia. É o que? Do DJ Wanna Be? Não. Qual? Ela é muito macia. Melhor cama da vida, essa da minha mãe, cara. Galera, vocês preferem Bire. Cama? A minha cama também é molinha. Vocês preferem cama dura ou mole? Eu prefiro mole, eu gosto de cama. Eu prefiro assim, cama mole. Que é funda. Também. A sua é durona, né? A minha não é que seja dura, a minha é ortopédica. Caramba. Falei que te amava, te amava, te amava. Falei. Vai, vai. A gente tá preparando aqui pra gravar um vídeo. Que? O que é isso que eu falei agora, pô? A gente vai gravar o desafio quem é mais provável, quer dizer, tag, é uma tag, né? Quem é mais provável? A Vênus tá separando ali os papeizinhos, pra gente ir tirando durante o vídeo e gravar. E a gente não pode saber, ó, eu tô dançando, igual uma maluca. Bumbum mais fim. Ai, cara, que preguiça. Você bocejou aí? Did you wanna be? Make a fun to stop. Down, then the stop. Did the fun to stop. What it wanna be? Ai, bateu o joelho. Ai, pessoal, tô com uma preguiça. Tem a loira, morena, branquinha, ruiva. Eu esqueci. De quem que é essa música? Um bobo mais bate. Quem é? Os Cretinhos. Os... Não, é MC coisa lá. Os Cretidos. Não, é porque eu acho que é da página. Porque tem uma página no Facebook que tem, tem mais de 14 milhões de seguidores. É, eu tô ligado, os Cretinhos. Eu sempre vejo as pessoas compartilhando coisas dessa página. Eles criaram uma coreografia. Mas eu acho que não, os MC não é MC os Cretinhos. Eu acho que é MC M alguma coisa. Oi, Gel. O que você tá querendo aqui, Gel? Hein, Gel? O que você tá querendo? B! Gigão! Sabe estrigar parte de viva! O que você falou? Você vai estragar a porta da vovó. Estrigar a porta da vovó. Mira, eu já fui no cozinho. O que tem? Nossa, fome. Começou hoje? Não, começou não. Começou outro não, módulo, não. Né? Você já outra aula. Assim. Gente, ontem eu fui em Santo Caxias e comprei 3 capinhas. Essas e mais 2. Eu vou fazer depois um vídeo das mostra minhas capinhas ao todo agora que eu comprei. Quantas você já tem? Foi, Gael? Acho que mais 8. Vamos hidratar o cabelo. Meu cabelo tá horrível. Então temos que hidratar, certo?
Vou pegar um creminho da Paola aqui. Já é outro dia, tá, gente? É claro que é outro dia, Luan. Se tá de dia, é porque é outro dia, né, cara? Que burro, dá zero pra ele. Vamos hidratar o cabelo. A gente pega, molha um pouco, passa esse creme aqui da Paola. Que ela me deu, praticamente. Tem que hidratar o cabelo, né? Porque... Desculpem. Do nada eu tava lá no tanque filmando e a bateria da câmera acabou. Botei ela pra carregar. Deixa eu falar duas coisinhas antes de finalizar o vídeo, ó. Tô hidratando o cabelo, ó. Eu preciso resolver essa história desse meu cabelo manchado com spray de carnaval que não saiu até hoje. Tô filmando aqui com o celular, só pra finalizar o vídeo. Deixa eu dar um recado legal pra vocês. Pra muita gente que gostava dos vídeos que eu fazia de GTA e tudo, o Celim, meu amigo, grande amigo Celim, ele voltou com o canal dele e gravou vários vídeos já de GTA com a minha participação lá. Então se inscreve lá no canal dele, ele tá com 28 mil inscritos. Então você que já é inscrito lá, volta lá no canal dele agora que ele voltou com os vídeos. É, Celim voltou, é. Então pra quem curte vídeo de GTA, ele tá fazendo lá vários vídeos de GTA, a gente gravou alguns lá. E essa semana vai rolar, já tem um vídeo novo lá no canal dele, tá aqui no card, ó. É só você clicar aqui no card que você vai pro canal dele, aqui na descrição também. Então dá essa moral lá, bota assim, pô, Celim, valeu por ter voltado, dá uma moral lá pra ele se animar, voltar a gravar, e vocês gostam aí, pra quem gosta de vídeos de games, Celim tá de volta lá, valeu galera, dá uma moral lá pra ele, se inscreve lá no canal dele, por favorzinho, deixa o like lá e comenta assim, vim pelo VDC da alegria, vai lá no último vídeo dele do canal e comenta isso, vim pelo VDC da alegria, que ele vai ficar muito feliz, certo? Então tô finalizando mais um diazinho aqui com vocês, estão gostando de vídeos todos os dias essa semana? Os vídeos estão meio bagunçados, né? Umas cenas aleatórias. Mas eu tô conseguindo levar essa semana toda de vídeos todos os dias pra vocês, certo? Agora eu vou acabar a minha hidratação capilar aqui. Vou ficar 20 minutos com esse creme e depois eu tiro. Pra que que eu falei isso? Não sei pra que que eu falei isso. Os outros dois últimos vídeos do canal, ó, estão aparecendo aqui. Clica aí se você não assistiu algum desses. Esse aqui é o vídeo da praia, que a gente foi na praia. E esse aqui é o vídeo que eu passei uma tarde lá no hospital. Então clica aí em um dos dois se você não viu ainda, certo? Então é nóis. Se inscreve no canal, beijos e até o próximo. Vai lá no canal do Celim, hein? Beijo. Até amanhã. Amanhã já tem vídeo.